escreveu aquela? Bah. Johann Sebastian Bach. Eu acho que é a melhor. Eu não sei se existe uma melhor. Música subjetiva é diferente para cada um. Quando ouço Mozart, eu me sinto sem fôlego, tonta, oprimida. Quando eu ouço Bach, para mim é como se eu visse um bom filme. E você, o que sente quando ouve Bach? Droga! Bah! Sai! Sai fora do meu! Garoto prodígio. Pessoal, vamos sentando. Hoje veremos suas provas. E espero que possa descobrir por que a maioria de vocês falhou tão miseravelmente. Bom trabalho, Sean. Obrigado. Sean. Sean, me empresta uma caneta? Claro. Pra que isso? Você já passou em química. Ah, eu apenas gosto de ler, eu acho. Aí, a Judy Friedman vai dar uma festa na casa dela amanhã. Ah, é? Tá afim de ir? Você vai? Claro que eu vou. Você devia ir também, dá um tempo com esses livros. É, talvez. Tá me julgando? Gosta de chocolate, né? Belos óculos. Tá me julgando. Ah.
Bom dia. E como é que foi aquela prova? Eu fui bem. É mesmo? Ah. E o que significa bem? Eu tirei 10. Ah, isso é legal. É melhor do que bem. Olha, Sean, eu estava pensando em visitar sua mãe hoje à noite, depois do trabalho. É, você não quer ir comigo? Não posso. Vou a uma festa hoje à noite com o meu amigo. Vou passar a noite na casa dele. Isso se não tiver problema. Não, não tem problema. E quem é esse amigo? É aquele garoto, Steve. Vou pra escola com ele, acho que você não conhece. Tá, tudo bem, tá tudo certo. Tá... tudo bem. Aham. Desculpa por não ter vindo antes. Eu estava ocupado. Não, desculpa. Acredita que finalmente eu mandei arrumar a goteira do quarto? Eram aquelas telhas no telhado, exatamente como eu pensava. Eu tive que ir lá em cima, arrancar aquilo tudo e começar do zero. Eu odeio fazer isso. Eu nunca tive esses problemas no antigo apartamento. O Sean mandou lembranças. Ele queria vir, mas ele tinha uma festa. Eu falei para ele aproveitar a vida. Ele tá indo bem. Tá indo bem. Ele tem amigos agora e... Bom, pois é, só um amigo. Pelo menos que eu sei, né? Ele vai pra faculdade ano que vem. Dá pra acreditar? Você sabe que eu vivia preocupado com ele. Mas ele vai ficar bem. Ele é forte. É forte como a mãe. Eu queria ser forte assim. Gostou da surpresa? É incrível. Eu tenho outra surpresa depois disso. Muito obrigada, linda. Foi maravilhoso para nós dois. Eu adorei. O que você achou da música, Sean? Foi legal. Foi muito legal mesmo. O que aconteceu no seu rosto? Eu caí. Ele caiu da bicicleta. Tem que ter mais cuidado da próxima vez.
tá? Uhum. Crianças são muito frágeis. São mesmo. Obrigada de novo, linda. A gente se vê. E aí, Ana, trouxe a droga da minha grana ou não? Não, Tony. Eu me ferrei essa semana. A Kiana teve que ir ao médico. Alguém quebrou minha caixa de correio e pegou o cheque. Olha pra mim. Tá dizendo que não deve nenhum dinheiro? É isso que você tá falando? É isso? Eu só tô dizendo que talvez, talvez, a gente pode pensar em outra coisa, tá ligado? É Stretch. Fala. Dá pra ela. Vem aqui, meu bem. Vamos, Kiana, vamos! Toma aqui, beleza? Mas na próxima vez vem pra cá numa boa. Valeu, valeu mesmo, cara. Tranquilo, muito obrigada. Se precisar beleza. De alguma coisa, Sente tá ligado? Firmeza. É isso aí, Kiana. Tu tá olhando o quê, vamos. Ó, cara? Vamos embora. Tu é surdo, meu irmão? Hã? Tô falando contigo, moleque. Aí, Tony, o que que tá pegando? Ei, onde é que você vai, cara? Onde você vai, meu irmão? Tá fazendo o que aqui, parceiro? Fala. E, tá Fala. Perdido aí? Tem alguma grana pra mim? Fala, palhaço. Tu é surdo, é? Tô ouvindo, e aí, cara, contigo, se embucha, palhaço. Acredito. Tu ouviu ele falando? Você matou aquele garoto, você... O quê? O que que ele tá falando, cara? O que foi que disse? Você matou aquele garotinho. Desgraçado! Seu palhaço, desgraçado! Tá de sacanagem! Que isso, seu idiota? Ai, não! Droga! Droga! Olha pra mim, seu otário! Olha pra mim! Ô, Tony! Droga, o que tá fazendo, cara? Pra trás! Pra trás, caramba! Fica frio, fica frio. O que aí, vai meu irmão? Fazer, hein? Abaixa a arma, relaxa, cara. O que pensa que tá fazendo? Cara. Vai atirar em mim, moleque? Fica frio, Como cara. Como é que é? Cala essa boca aí, cara. Fica quieto. Que vai isso, atirar em mim? Irmão? Vai atirar em mim? Pra trás! Mas deixa que é pra trás! Boca, cara. A gente só cala tá a boca! Cara. Calma aí! Droga! Eu sei que devia estar lá, Richard. Eu esqueci, me desculpa. Prometo que busco depois que eu sair do trabalho. Tá, eu prometo. Olha, diz pra Lisa que se ela não tivesse dormido com meu marido, que talvez ela não tivesse que lidar com toda essa injustiça. Tá, eu vou buscá-lo. Eu não posso sair, você sabe o que tá acontecendo no trabalho. Não, chega de advogados. Não, nem pense em fazer isso. Sabe o que você é? Você é um cretino. É isso que você é. Tá olhando o quê, hein? Detetive Ames, posso falar com você? Meus parabéns pela sua promoção. O que eu posso fazer por você, Larry? Estou me sentindo muito mal por tudo isso vir à tona. É sério? É, sim. Ah. Estava pensando que quando tudo isso acabar... Talvez... Eu e você possamos ir a algum lugar juntos, fazer um piquenique, nós três. Nós e seu companheiro de cela, né? Estava pensando mais em nós e seu filho Tyler. Sei que ele parece com você. Não vejo a hora de conhecê-lo. Eu tenho mais notícias, Larry. Você não vai para lugar nenhum. Sabe onde está meu advogado agora? Onde? Falando com o promotor. Essa acusação nunca vai colar. Nunca. Sabe qual é a primeira coisa que eu vou fazer quando eu sair? O quê? Vai, fala. Eu vou atrás de você. E daquele moleque. Todos de pé! Podem se sentar. A pedido do Ministério Público, essa audiência será adiada para 31 de julho deste ano. Nos encontramos lá. Mm-hmm.
Você não bate bem, sabe disso, né? Louco! No seu auge, Tyson teria matado ali. Tyson não duraria 5 assaltos. Ah, não viaja. Li algumas coisas sobre você de manhã. É uma carreira impressionante. Unidade anticrime, narcóticos. Não vamos esquecer o caso de Elane. Esse foi grande. Agora aqui, você está trabalhando na homicídios. É uma carreira incrível para um homem, mas é espetacular para uma mulher. E uma latina ainda por cima. Devia estar orgulhosa. Detetive, o que isso quer dizer? Isso o quê? Eu devia estar orgulhosa por parar na homicídios ou devia estar orgulhosa por ser uma latina que veio parar na homicídios? Para começar, podemos abandonar essa coisa de detetive. É Gary. Tá, Gary. Só estou falando que devia ter orgulho da sua raça. Minha raça? É, sua raça. Tá brincando comigo? Não. Vocês latinos são um povo orgulhoso, não são? O quê? Vocês latinos? É. Acho que não participou do treino de sensibilidade racial. Não, eu fiz esse. Por quê? Escuta, Gary, não ligo que seja preconceituoso ou racista. Isso não me afeta. Eu só me importo em fazer o trabalho e que você me dê cobertura. Estamos entendidos? Claro. Ótimo. Mas eu não sou nada disso, então não tem com o que se preocupar. E certamente não vou te dar cobertura. Ah, Gary, se encostar em mim, eu atiro em você. Tudo bem, estamos estabelecendo limites. Eu entendo disso. O que é que foi? E aí, garoto, como é que foi a escola hoje? Ah, mesma coisa. Rapaz, o que aconteceu com você? Ah, eu fui atacado no trem. Meu Deus, Sean. Você fez uma queixa? Não, foi muito rápido. Nem consegui dizer como eles são. Seu pai vai ficar uma fera com isso. É, ele fica assim. Não quero falar sobre isso, Billy. Tá, tudo bem. Eu espero que acerte uns tiros, pelo menos. Apenas um. Estou saindo agora. Estarei lá, Richard. Com licença. Com licença. Você trabalha aqui? Não, eu não trabalho aqui. Você parece novo para ser policial, então o que faz aqui? Billy, digo, detetive Baldwin, sabe que eu estou aqui. Eu só estou imprimindo isso aqui e tá ficando tarde, então... Tá, tudo bem. Eu só perguntei porque hoje é o meu primeiro dia e eu tô sendo curiosa. Não, tá tudo bem. Eu já tô indo. Eu já... Resultado, 44 de 44 para Tricelaro. Dez minutos. Eu prometo. Não sei, Richard. Vai ver, não gostam da polícia na cidade. Acha que eu tô fazendo de propósito? Acho que vai precisar de um novo. Pois é. Tá muito ruim. Tá tudo enferrujado. Acho melhor chamar um guincho. Deixa eu tentar. Ah, tá legal. Fica à vontade. Você é bem mais forte do que parece. Isso era pra ser um elogio? Não, desculpa. Eu não tô acostumada a ser a donzela em perigo. A propósito, me chamo Teresa. Eu sei quem você é. Juro? Juro.
Vi você na TV. Ah, tá. Infelizmente, Larry Childs me tornou famosa. Eu soube que ele está tentando fazer um acordo. Acha que ele vai se safar? Eu não sei. Está fora do meu controle. Está precisando de alguma ajuda? Não, tudo bem. Tá legal. Prontinho. Olha, obrigada de novo. Você não me disse o seu nome. Sean. Posso te dar uma carona agora que arrumou meu pneu? Não, não. Valeu. Eu vou de trem. Tem certeza? Tem. Boa noite. Sean. Sean. Aí, Sean. Oh! Boa. Desculpa aí, pai. Tudo bem. É. Ah, ficou mesmo com o olho roxo, né? Ah, me dá aqui. Ainda tá chateado com a briga? Hum? Não tem por que se envergonhar. Não fica com vergonha. Olha, eu mesmo já perdi muitas brigas nessa vida. Me empresta. Valeu. Olha, eu tava ali. E você é muito bom. Você é rápido. Você é leve. Tem ritmo. Queixo pra baixo. Vai ter mais potência com a sua direita. Se quiser girar, use o pé de trás. Joga o ombro em cima dele. Só um pouco. Abaixa um pouco o queixo. E assim, ó. Vai. Jab rápido, com ritmo e girando, entendeu? Assim, ó. Com o ombro pra cima. Esses lutadores de rua não dão o mínimo pra técnica. Então você pode se aproveitar disso, entendeu? Entendeu a ideia? Entendi, sim. Seu aniversário está chegando. É, eu sei. A gente pode fazer alguma coisa. Eu te chamo para o jantar. É, tá difícil. Que droga. Ele é só um garotinho, seu bêbado desgraçado. Fala baixo comigo. Se tocar fala nele baixo. De novo, eu te mato. Você tá entendendo? Eu falei pra ele ir pro quarto dele. Foi o que eu fiz. Acredite ou não, ele vai me ouvir da próxima vez quando eu mandar ele fazer alguma Isso coisa. Isso tem que acabar. Cala a boca. Se tocar nele de novo, eu te mato. Cala a boca, você tá me dando ordem agora. É isso que tá fazendo? Eu mandei você calar a boca. É isso mesmo. O que que é? O que é? Você não vai me dizer quando isso vai acabar. Eu é que digo quando vai acabar. O que você pensa que está falando, hein? Essa casa é minha e não gostei da maneira como você falou comigo. Então cala a boca! Então, o que você acha? Sobre o quê? Sobre a história dele.
Acho que um traficante foi golpeado e está morto. É isso que eu acho. Quer alguma coisa? Não, valeu. Olha só, eu acho que é bem mais provável que um criminoso tenha matado ele. Mas jamais saberemos, pois, como sempre, ninguém viu nada. E não temos a arma do crime. Então não acredita no que ele disse sobre o outro cara? Não. O que eu sei é que a patrulha viu o garoto e a vítima trabalhando no lugar de sempre na noite do assassinato. Poucas horas depois, Tony está morto. E na noite seguinte, o bandidinho assume o controle do negócio. Eu aposto nele. Tony era um cara bastante sério. É muita ambição para o garoto, ele é jovem demais. Você cresceu numa família grande? Cresci sim. Por quê? Isso explica. Explica o quê? Você tem a síndrome do olhe para mim. O quê? É sério. É que você vem de uma família grande. Então é difícil ganhar atenção. É difícil para a mamãe e para o papai notarem você. Sério? Sério. Por isso transforma tudo em alguma coisa grande. Ai, me poupe. Você tem que ir mais longe, tem que ser melhor em tudo. Síndrome, olhe para mim. Entendi. E como deduziu isso? Porque eu quero fazer o meu trabalho? Ou melhor, o nosso trabalho? Olha, só estou dizendo. Não faça disso algo mais do que realmente é. Tem centenas de pessoas que queriam o Tony morto. Ele era um verdadeiro crápula, além de traficante de drogas e pedófilo. Mas no final, o assassino é o primeiro cara que vem na mente. É sério? Sério. Obrigada. Assassinato é ótimo. Eu posso lidar com isso. Só quero ajudar. Quer me ajudar? Quero. Pega um café para mim. Assim vai me ajudar. Só se você vier comigo. Toma. Qual é a história dele? Do chão? Nossa. A mãe levou um tiro na cabeça, bem na frente dele. Há uns 10 anos. Roubo de carro. Que horror. É. E desde então ele vem pra cá. Baldwin deixa ele dar uma olhada nas fichas. Ver se o cara foi pego por outra coisa. Então ele vem aqui e usa o computador sem supervisão? Esse não é bem um procedimento, né? Bill é o cara mais velho no pelotão. Não faço perguntas. Ele é um pouquinho jovem para você, detetive. Você é um idiota. Sabia que ele me ajudou a trocar o pneu do meu carro outro dia? Acho que ele é um bom garoto, é só isso. Que meigo. Escuta, você está pronta para ir? O bandidinho vai ligar para o advogado dele. Beleza, encontro você em um minuto. Que cara feio. Eu acho todos eles muito feios. Queria agradecer por aquela noite, por me ajudar. Tá, sem problemas. Eu fico te devendo uma. Pensei que talvez pudesse ajudar com seu trabalho. Eu sou muito boa no que eu faço. Tudo bem. Eu tô indo. Temos um acordo? Dou uma olhada no seu caso, vejo como posso ajudar e depois conversamos melhor. Você não precisa fazer isso. Não quer a minha ajuda? Não. Não se preocupe. Eu vou dar uma olhada, tá? Tenho que ir. Quero uma garota. Tomou a vitamina C que eu te dei? Tomei. Obrigada. Eu quero que use o casaco mais pesado hoje à noite. Não quero que fique pior do que já está. Eu acho que não.
Acha que não o quê? Eu tô doente. É, eu sei. Por isso eu tô tentando fazer tudo o que posso para que se sinta melhor. Eu não quero fazer isso. Eu sinto muito, mas eu não posso. Eu não posso fazer isso hoje à noite. Falei pra você se arrumar! Levanta! Eu esperei você o máximo que eu pude. Fiquei preocupado com você o dia todo. E você não faz outra coisa a não ser pensar em você mesma. Ah, sua vadia egoísta desgraçada. Agora você vai fazer aquele trabalho. E você vai se divertir. Entra na droga do carro. Entra! Entra no carro! Deixa. Deixa ele em paz. Miserável! Donald! Não se meta com os outros! Você escolheu o cara errado! Metendo o nariz nos meus negócios! Cala a boca! Não! Não, Joe! Por favor, não! Ah, seu babaca! Entra na casa! Vai pra dentro, isso é tudo culpa sua! Quem você pensa que é, hein? Se você passar por aqui de novo, meto uma bala na sua cabeça e a vadia que você tentou salvar, eu vou bater tanto, mas tanto nela que ela não vai se mexer nunca mais! Você não fez nada aqui, a não ser desperdiçar meu tempo. Destruir meu carro! Você não salvou a vida dela, só piorou as coisas. Aí, Joe! Já viu esse homem antes? Eu vejo muitos homens. É difícil manter o controle. Obrigada, querida. Sabe o que eu faço, não é? É uma prostituta. Gary. Senhora Winston, eu sei o que você faz. Por favor, me chame de Lizzie. Senhora Winston é minha mãe, eu não quero pensar nela agora. Está dizendo que não o reconheceu? Eu nunca vi aquele cara antes. Eu nem poderia dizer para falar a verdade. Tava escuro e ele usava uma roupa toda preta. Conhece alguém em particular que não gostava do Joe? Talvez alguém que quisesse matá-lo? Quem não queria ele morto? Lizzie, eu vou trazer uma retratista aqui e você vai... Olha, detetive. O Joe não prestava. Ele ia me matar. Talvez não na noite passada, mas... Cedo ou tarde, ele ia me bater com muita força ou até me sufocar. A garotinha que ele matou... Do que você está falando? Mancini foi acusado de matar uma garota de 13 anos, mas se livrou da acusação. É. Ele ria por causa disso. Eu seria a próxima. Aquele cara... salvou a minha vida. Ele foi enviado por Deus para me salvar.
Sabe, eu tô tendo uma segunda chance por causa dele. E olha, você parece uma pessoa legal, mas... eu não vou te ajudar a prender aquele cara. Não seria justo. Teresa Ames. Isso. Dia 21. Sem problemas, tá bom? Droga. Que foi? Ah, e o caso Delaney foi adiado de novo. Child está tentando um acordo com a promotoria. Eu não consigo acreditar. E por que você se importa? Dane-se, somos pagos para pegá-los. Depois, tá fora da nossa alçada. Eu perdi 2 anos da minha vida por esse caso, Gary. Perdi meu casamento por ele e até o meu filho por esse caso. Quem se importa? Vai chorar agora? Vai se ferrar. É sério. Se você quiser, eu saio do carro e te dou alguns minutos. Mulheres adoram chorar. Na boa, o que você sabe sobre mulheres? Nada. Obrigada. A descrição da garota bate com a do caso do Tony. A prostituta só disse que o cara estava usando preto. Estamos em Nova York. Olha, por que não vamos ao escritório do legista? Se for a mesma arma, vamos ter o que conversar. E aí, parceiro? Mandou bem hoje, hein? Devia tentar o torneio. Por quê? Como assim, por quê? Pra ver se ganha, tá ligado? Por diversão, é. Não faço isso por diversão. Quanto tá dando? 23¼. Ah, troca. Isso tá me matando. Verifique o ERCM. Só pode ser muito fundo. 12¾. Droga, Art, quanto tempo isso vai levar? Temos vidas para salvar. Espera mais um pouco. Beleza, eu vou no banheiro. Já volto. Que cara feio. Eu acho todos eles muito feios. Ei, pode ver uma coisa para mim? Claro, qual é o símbolo? Não, não é um símbolo, é uma palavra. Tricelaro. Nossa, legal. Exótico para um homicídio no Brooklyn. Já ouviu falar disso? Claro. Eu nunca trabalhei num caso com isso, mas eu sei o que é. E o que é? O que é o quê? A detetive perguntou sobre Tricelaron. Nossa, legal. Exótico para um homicídio no Brooklyn. Será que dá para me dizer o que é isso? É um veneno. Bom, algumas pessoas são contra classificá-lo como veneno. Tecnicamente, é um irritante. Ele envenena o sistema muscular, Art, portanto, é um veneno. Na verdade, não envenena nada. Tá legal, falem comigo e não entre vocês. O que é isso? O que deixa o Tricelaron tão interessante é que ele, na verdade, não envenena o sistema. Por isso, ele é quase impossível de rastrear. Ele provoca uma reação química no esôfago. Ele enche os músculos e acaba te sufocando. Você morre por asfixia. Digamos que não é o veneno que mata. É o seu corpo que faz isso. Basta só um pouquinho do veneno e já era. Então é veneno. Exatamente. Não é veneno. Peixe e amendoim causam a mesma reação em algumas pessoas e não são venenos. Se você tiver alergia a eles, são... cianeto, cloreto de potássio, esses são venenos. Amendoim não é veneno. Marty, vamos logo. Menos conversa para pegar logo essa bala. Já peguei. É uma bala de 9mm, a mesma achada no traficante. A balística vai precisar de alguns dias para confirmar. Me liga quando tiver certeza. Ainda acha que eu tenho a síndrome olha para mim? Não. Agora tá mais para síndrome pé no saco. O que achou das batatas? Boas. Eu peguei a receita de um programa de culinária. Eu nunca pensei que fosse assistir um programa de culinária. Exploding my vision.
Peraí, onde você vai? Eu tô cansada dessa palhaçada. Vai? Me deixa para em paz, tá legal? Isso. Entra no carro. Ai, que saco. Acabou, cara. Espera, fica longe de mim. Eu não quero mais. Peraí. Eu tô cansada. Você está me cansando. Tá? Acabou. Favor, acabou. O que foi que eu te falei? Se bater na sua irmã mais uma vez, eu vou contar pro seu pai. Você entendeu, moleque? Se bater na sua irmã de novo, eu vou contar pro seu pai. Da pior maneira. Oi. Eu tava te procurando. Sério? Por que estava me procurando? Eu li sobre o seu caso e queria falar com você sobre isso. Eu vou almoçar, quer ir comigo? Anda, Sean, é só um almoço, não é um encontro. Anda, vamos. Vai ser legal, prometo. Então você só tira a nota 10 e gosta de música clássica. Não pratica esporte e não tem namorada. Um pouco diferente dos garotos do colégio, tem que admitir. Você faz muitas perguntas, sabia disso? Eu sei, meu trabalho não dá pra evitar. Tem razão, vá em frente, faça uma pergunta. Por quanto tempo foi casada? Como sabe que eu fui casada? Eu li num artigo de jornal, dizia que você era casada. Mas como sabe que eu sou divorciada? Pra começar, não está usando aliança. Só porque pode atrapalhar o meu trabalho. Não, você não é mais casada, dá pra saber. E como sabe, detetive Donovan, diga. Há uma tristeza nos seus olhos. Como se tivesse perdido alguém. A tristeza que você vê não é pelo meu ex-marido, acredite. É mais pelo meu filho. É. O Richard tinha advogados melhores e muito mais dinheiro. Eu trabalhava o tempo todo, então, no fundo, acho que a culpa foi minha. Agora fico com meu filho nos fins de semana e quartas alternadas. Qual é o nome dele? Tyler. Tyler. Aposto que o Tyler ama muito você. Vamos. Eu já falei, sem vegetais. Então por que eu achei vegetais no meu yakisoba quando eu cheguei em casa? Se quer vegetais, vai ter vegetais no prato, né? Vegetais no yakisoba? Não, eu já falei, nada de vegetais, entendeu? Vai se ferrar, negro idiota. Não, vai se ferrar você, sua chinesa imbecil, vai se ferrar. Tá bom, Milana, você chega. Droga. Abusado, né? Negro idiota. Por favor, quero dois rolinhos, primavera. Senhor, dois rolinhos. Lolica bot polenco, chungun. Tomara que engasgue. Vamos. Hai Lu Yan Min Chin, Sui Sei Song Bao Hao, Yi Kuom Hai, Nam Boi Fan Lai, Yong Kui Ji Chun, Se Gua Le Tang Mai, Lai Ga Ji Ta Lo Pa. Opa, peraí, você fala chinês? Minha mãe sempre quis que eu dominasse uma segunda língua. Ela dizia que se você aprende uma, é mais fácil aprender três ou quatro. Então, eu decidi. Por que não aprender a língua mais difícil? E continuei daí. Nossa! Legal, se quiser aprender a falar espanhol, me avisa, eu posso te ajudar. Yo hablo un poquito de español. Caramba, olha só, ele fala espanhol. Um pouquinho. Eu sinto muito pelo que houve com a sua mãe. Eu olhei o arquivo e, para ser honesta, não há muita coisa que possa ser feita. Parece apenas um roubo de carro. Foi o que me falaram. Eu acho inspirador que você ainda esteja procurando. Pode levar anos até esse cara aparecer e, mesmo assim, não existe garantia. Então está dizendo que eu devia desistir. Por isso me trouxe aqui? Eu estou dizendo que já fazem 9 anos. Se fosse eu... Se eu fosse a sua mãe, gostaria que seguisse em frente com a sua vida. O que sabe da minha vida, Teresa? Eu só quero ajudar. E se eu disser que encontrei o assassino? O quê? Você tem certeza disso?
Não, não. E se tivesse encontrado? Bom, a gente ia atrás dele e o acusaria. Mas não tem arma do crime, não há provas, só a minha palavra. Sean, vai ser difícil você ouvir isso porque era sua mãe, mas a verdade é que as coisas são como são e isso se chama devido processo e não há como contornar. Devido processo. Essa era minha mãe, detetive. Ela dava aula de música para crianças. Não é como se ela tivesse morrido num acidente de carro ou morrido de câncer. Ela foi assassinada. Assassinada tentando me proteger. Alguém tomou a decisão de acabar com a vida dela. Esse desgraçado anda por aí todos os dias, numa boa. Como se nada tivesse acontecido. Devido ao processo. Como o devido processo ajudou no caso do Childs, Teresa? O Crápula mata duas pessoas e agora eles estão falando sobre evidências contaminadas e programas de proteção à testemunha? Esse é o devido processo legal? Como o devido processo ajudou no caso do seu divórcio? Acha que foi tratada de forma justa? Pode ficar com seu devido processo. Obrigado pelo rolinho primavera. O que está fazendo com Tricelaron? O quê? Por acaso está me espionando? É um veneno. É ilegal, sabia disso? É, eu tô ligado. Fiz um trabalho sobre a história do veneno para aula de química. Tirei 10. Acabaram as perguntas agora? É, acabaram. E aí, cara, beleza? Mas que engraçado. Tem uma boa aposentadoria. Última. E aí? Valeu por ter. Por que me fez fazer isso? E por que não? Como eu estava dizendo, é Tony e Joe. Os dois eram da mesma vizinhança. E os dois não eram flor que se cheirasse. Certa hora, os dois ferraram com o mesmo cara e os dois acabaram mortos. Pode ser uma coisa simples assim. Tá bom. A última. A última. Ai, que seja a última mesmo. Oh. Você sabia que o Tony bateu um filho da namorada até a morte? Um garoto de 7 anos. Sabia disso? É, faz uns 5 anos. É, eu sabia disso. Ele escapou da acusação. É o que ambas as vítimas tinham em comum. Mataram alguém e escaparam. Ah, fala sério. O quê? Qual é? Nós estamos falando de vingança? Aquele papo de vigilante? Talvez. Posso fazer uma pergunta? Fala. Você está me contando tudo? Não estou entendendo. Somos parceiros, não somos? Somos. Legal, agora responde. Está escondendo alguma coisa sobre esses assassinatos? É, claro que não. Ótimo. Porque não ligo de falar. Você tem uma reputação de se virar sozinha. Você sabe disso, né? Sério? Sério. O nome do seu parceiro nem sequer apareceu no jornal do caso de Lane. Seu parceiro. E eu me pergunto, por que o nome dele não apareceu? Será que ele ainda está na isso unidade é política, anticrime você e ele sabe não, disso, é não recebeu nenhuma promoção? Nenhuma promoção sequer? Você devia saber, é uma pena que esteja me perguntando. Você já acabou de me insultar? Por enquanto, eu Ótimo. Acabei de te insultar, sim. É Porém, eu estou bêbado e devo te insultar mais tarde de novo. Beleza, eu vou ali prestar os meus cumprimentos. Eu vou pagar a conta. Detetive Baldwin?
Oi, eu sou a Teresa Ames. Não tivemos chance de nos conhecer. Olha só. A Mulher Maravilha do Bronx. O prazer é meu. Está gostando da festa? A festa é para mim. Eu pensei que fosse para você. Por que seria para mim? Eu não entendi. Esta é a festa de boas-vindas ao pelotão para a Teresa Ames. Não percebe? Fora com o velho e que venha o novo. Bom, depois a gente conversa mais. Vou deixar você com seus amigos. Não, agora é perfeito. Sobre o que quer conversar? Sobre o garoto branco? É isso? Sean? Não seja tão tímida, detetive. Você é assunto predileto dele. E agora estão na mesma delegacia. Quem ia adivinhar? O que quer dizer? Eu não estou entendendo. Entendo uma coisa. Deixe-o em paz. Vou embora na sexta. Vou jogar golfe. E acredite, ninguém vai ajudá-lo. O garoto tem... problemas. Entende? Eu entendo, eu li o arquivo. Você leu o arquivo? Então, sabe de tudo agora. Deixa eu dizer uma coisa, detetive. Você não sabe nada. Deixe-o em paz. Deixe-o voltar para a vida dele. Quando eu sair, ele sairá. Ele não precisa de você para ficar mais confuso do que está. Aproveite a festa. Sei lá, ele surtou comigo. Ele só está bêbado. Vai pegar o trem? É claro que eu vou, eu estou bêbado. Acorda. Estou acordado. Você está roncando. Que estou roncando o quê? Na sexta-feira o jantar foi legal. Aí no sábado chegou um pessoal mais cedo lá em casa. Aí a gente saiu, sei lá, umas 2, 3 horas. Por favor, por favor. Homens, brigando. Por favor, vai lá, por favor. Imundo, imundo, malditos cães. Ei, mulherzinha, onde você vai? Animais são os animais, transam feito cães, fazem filhos imundos, é isso mesmo. Animais como um porco, isso mesmo, malditos porcos. O que estão olhando? O que estão olhando, família? Acham que são melhores que eu? Acha que é melhor que eu? É o que você pensa, não é? Para, por favor, me deixe em paz. Favor? Quer que eu te faça um favor? É isso que você quer? Não. Quer que eu faça um favor? É isso que você quer? Por que não deixa ela em paz? Por que você não senta, seu porco? Você quer morrer? Eu vou te dar uma coisa pra morrer, seu imundo desgraçado! Porque essa porca, ela quer falar comigo, não é mesmo, porquinha? Não? Que pena, eu achei que você quisesse um pouco disso, por favor! Quer que eu faça um favor? É isso que você quer? Eu vou te dar um favorzão! É isso que você quer? É isso mesmo? Eu vou te dar meu favor, você vai gostar do meu favor! Fala comigo, porquinha! Vai falar comigo! Meu favor que você quer? Meu favor será um grande favor pra você! É isso que você quer? É isso que eu vou te dar? Tá me entendendo, porquinha? Sério? É isso que você quer? Eu sei que você quer isso! É isso que você quer? Eu sei que você quer! Eu até consigo ouvir o que você quer! Eu consigo sentir! Eu sinto o que você quer! Eu vou te mostrar o que você quer! Eu vou mostrar! Vai sentar, seu porco! Você quer morrer? Por favor, homens brigando. Por favor, vai lá. Por favor. Já chega. Eu paro, pelo amor de Deus. Eu paro. Hey!
Fica aí! Ei, parado! Droga. Onde você estava? Eu estava... estava numa festa. Cala a boca! Você quer explicar isso? Cipionato de testosterona. Esteroides... Mas por que é que você está mexendo nas minhas coisas? Escuta aqui, ô seu moleque. Você mora na minha casa. Essa porcaria está na minha casa. Eu faço as perguntas e você cala a boca. Ou eu vou te jogar dessa janela agora. Experimenta, seu desgraçado! Vai pra academia. Faz flexões, seu babaca idiota. Mas não toma essa porcaria. Não pega atalhos. Qual é o seu problema? Diz que eu criei você melhor do que isso. Criou. Nossa, me criou bem pra caramba. O que aconteceu? O garotinho deu uma boa olhada nele antes de colocar o negócio na cara. E olha isso. Antes do maluco surtar e acabar com o sem-teto, ele disse ao menino para pegar a mãe e sair do vagão. Acho que ele não queria que o garoto visse o que ia acontecer. Achei que não falassem nossa língua. Não falam. O cara falou chinês. Levanta. Levanta, Sean. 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 Levanta. Levanta. São 2 da tarde. Vai passar seu aniversário assim? Levanta, põe uma roupa que a gente vai dar um passeio. Que papo é esse? É uma surpresa. Levanta. Tô te esperando, hein? Onde a gente vai? Onde a gente vai? É seu aniversário. E em primeiro lugar, eu vou te dar um bolo. Tá bom? É o melhor bolo de Nova York. É muito bom. Sabe, eu e sua mãe viemos aqui antes de você nascer. O lugar nunca foi grande coisa, mas a comida sempre foi legal. É, e esse era o lugar onde eu e meus amigos vínhamos para conversar e trocar ideias. Agora tá tão diferente. É, faz muito tempo. Nem tanto assim. Erin! Meu Deus! Como vai? Como tem passado, Rock? Bem, eu tô bem. Erin, esse é o meu filho, Sean. Ai, meu Deus. Eu me lembro quando a Mary estava grávida desse molequinho. Agora olha só pra ele, bonitão como o pai. Ah, para com isso. Faz tanto tempo. Como é que você está? É, eu tô bem. Eu sou dona desse lixo agora. Não. Sou, comprei da Tina, já tem um tempo. Parabéns, olha, isso é ótimo. Então, por onde você andou, Rock? Faz um tempão que eu não te vejo. Soube que se mudou para o Marine Park. Mudei, isso, é, eu tenho uma bela casa, num bairro agradável. Bom, para você, Terry, finalmente saiu daqui, eu estou orgulhosa de você. Não, não era tão ruim. Não, era ruim a beça. É muito ruim mesmo. Escuta, por que não senta e faz companhia ao Sean? Eu vou ao banheiro.
Tá bem. A Terry. Oi. Dá uma olhada na parede lá atrás. Tem umas fotos suas e do pessoal. Tá bom. Oi. Sean, não é? Isso. É. Meu Deus, seu pai tá ótimo. Parece melhor agora do que quando andava por aqui. Parece até mais novo. É, porque ele parou de beber. Isso é bom, isso ajuda. Você chamou meu pai de Rock, é um apelido ou... É, Rock. Sabe, como o lutador de boxe do filme. Enfim, quero dizer, seu pai não era um peso pesado, mas um brigão, sabe? Era um ótimo boxeador. Ele podia ter sido profissional, se não fosse pela bebida. Sério? Sério. É. É, sei lá, seu pai lutava mais na rua do que na academia. Entende o que eu digo? Mas aqueles animais que ele andava... não tinha muito a ver, mas andavam sempre juntos. Rock é engraçado. Ah, eu estava dizendo aqui pro seu filho que naquela época você era realmente um cidadão honesto. É, olha só, Erin, eu odeio sair correndo assim. Não, aqui. Não, não, que isso, não vou aceitar. Não, eu insisto, eu insisto. O que, que foi? Vamos lá? Vamos lá, nós temos que ir. Olha a pressa. Vamos lá, a gente acho tem que... Acho bom mesmo, eu não quero esperar mais 10 anos. Foi um prazer conhecê-la. O prazer foi todo meu, Sean. A gente se vê. Desculpa tirar você de lá assim, mas não queremos perder a primeira luta, né? Que luta? Do que você está falando? Entra no carro que eu vou te mostrar. Esse garoto de vermelho é muito bom. Sim, é o Angel. Eu luto com ele o tempo todo. Sério? Sério. É, ele parece durão. Ele não é tão durão assim. Não brinca. Juro. Pra mim ele parece muito bom. Oh! Eu esqueci que hoje tinha luta na minha academia. Sua academia? Primeiro ela foi minha. Vamos lá! Vai! Viu só? Grandes lutas. É, foram legais mesmo. Foram. Escuta, mais uma parada e aí a gente vai pra casa, tá bom? Beleza. Legal. Por que me trouxe aqui? Bom, eu queria que você se lembrasse disso. Acha que eu esqueci? Não. Eu sei que não esqueceu. Eu sei que essa lembrança está bem fresca na sua cabeça. Eu vejo isso nos seus olhos, todos os dias. O que eu queria que você se lembrasse, Sean, é que... sua mãe morreu naquela noite. Sua mãe morreu aqui. Ela morreu. Não você. Você tem uma vida para seguir. Uma longa vida. E eu acho que é hora de começar a vivê-la. Eu sei que não somos grandes amigos. Eu sei. Você acha que eu não sei, mas eu sei o lixo que eu era naquela época. Eu sei. E eu não consigo explicar para você o quanto eu lamento pelas coisas que eu fiz a você e a sua mãe. Eu nunca me perdoei pela pessoa que eu fui. Mas tenho que começar a viver minha vida. Eu preciso do meu filho para fazer isso. Eu sinto muito. Eu sinto muito.
Essa é a última. Não vai jogar golfe hoje? Detetive Ames, o que está acontecendo? Se eu fosse aposentada, estaria jogando golfe. O que está fazendo aqui, detetive? Eu quero continuar a conversa que começamos. Estava meio bêbado. Devo ter passado do limite. Você passou muito do limite. E você passou do limite vindo na minha casa. Eu quero respostas sobre o Sean. Deixe ele em paz. Essa é a resposta. Eu não vou aceitar isso. Vem comigo. Eu estava no pelotão há 10 anos quando levaram o garoto para o distrito. Deviam ter levado ele para o hospital. Ele estava em choque. Sem emoções. Sem choro. Ele só encarava. Com olhos penetrantes. Eu queria que ele olhasse as fichas enquanto o rosto do bandido ainda estava na mente dele. Dele e do pai dele, que viu o cara de pertinho. Ele levou uma coronhada fora do carro. Sean estava com tudo. Ficou lá por 3 horas seguidas. Com toda certeza, ele apontou para um cara rapidinho. Mas quando ele mostrou a foto para o pai dele, ele disse: não, é o cara errado. Ele olhou para o pai como se ele fosse louco. Sean sabia que aquele era o cara. O Sr. Donovan chamou Sean no canto. Passou um sermão sobre as consequências de sua ação. A primeira vez que ele lidou com as consequências. Sean deu mais uma olhada na foto e disse que cometeu um engano e que o pai estava certo. Não era o cara. Me senti mal pelo garoto. Tem a idade do meu filho. Ele nunca fala sobre a mãe. Nunca. Nunca falou sobre aquela noite. Mas eu lembro do nome do bandido. Eu nem sabia que estava na minha cabeça até 6 meses atrás, quando eu vi a foto dele no jornal. Parece que uma detetive ambiciosa o prendeu pelo assassinato de Angela Delaney. Ai, meu Deus do céu. Larry Childs. Isso, Larry Childs. Acha que ele matou a mãe dele? Eu não sei. Ele já era criminoso antes de você o prender. Eu só sei que, quando esse artigo saiu, algo estalou no garoto. Ele estava diferente depois disso. Ele estava convencido de que Childs matou a mãe dele. O triste é que sei que o pai dele deve ter visto o artigo também. Imagina seu filho olhando para você todos os dias, achando que você o traiu. Dá para imaginar. Essa bola é sua? É. Aí está. Como vai? Aquela é sua mãe? É, sim. Mesmo? Ah, ele é uma graça. O que está fazendo aqui, Sean? Você gosta de bolo? Gosto. Gosta? Gosto. Leva ele na Tina um dia, na Bushwick. É o melhor bolo de Nova York. Devolve a bola, temos que ir, tá? Não devia estar aqui, Sean. Eu queria falar com você sobre uma coisa. Eu peguei o seu endereço na central e dei uma olhada. E só existem 2 parques na sua região. E achei esse mais adequado para criança, então eu achei que te encontraria aqui. Quartas alternadas, não é? Aquele é o pai dele? Vamos, falamos disso amanhã, Sean. Vamos. Olha ele aí. Como foi o dia com a mamãe? Legal. Oi. Oi. Tá tudo bem? Pode deixar que eu resolvo isso. Por favor. Sean, você tem que ir embora. Eu já estou indo. Eu só queria agradecer a você. Estou deixando tudo isso. Como você disse, estou seguindo com a minha vida. Você devia seguir com a sua. Não, isso não acabou, Sean. Acabou para mim. Eu sinto muito, eu tenho que ir. Tchau, meu anjo. Amo você.
Tá pronto? Pronto. E aí? Oi, o que está fazendo? Eu não sei. Honestamente, acho que eu estou ficando maluca. Por quê? O que foi? Você viu as notícias? Não, por quê? Childs fez um acordo. É oficial. Ele deve ter comprado alguém. E qual foi a sentença? 2 anos. E está na proteção a testemunhas. Dois anos. Isso. Meu Deus. Achei que você ia gostar de saber. Valeu. Obrigada. Sinto muito, Teresa. Dois anos. Pega uma pra mim? Obrigada. Eu não consigo abaixar muito o meu braço. Desculpa, eu não sei o seu nome. Vi você na escola, mas sabe como é. Sean. Sean Donovan. Eu sou Amanda Richards. Como nunca vi você numa festa dessas outras vezes? Eu ando muito ocupado. Atacando os livros. Parece que eles também te atacaram. Você tem um machucado bem feio. O que aconteceu? Ah, eu caí. Você caiu? É, da bicicleta. Caiu da bicicleta. Por acaso tá mentindo pra mim? Bom, se quer mesmo saber, eu entrei numa briga com um cafetão. E ele me acertou no braço com um taco de beisebol. Agora tá bem melhor. Você é estranho. Esta é minha garota. Não sou sua garota, Bruce. Não está me traindo, tá? Bruce, vai dar uma volta. Aí, ele é da minha escola. Tudo bem aí? Bruce, por favor, vai embora. Eu só quero falar com você por um segundo. Não pode falar comigo agora? Tá bom. Só um minuto. Não me faz esperar, não. Sinto muito por isso. Ah, ele parece um cara legal. Ele não é tão ruim. Eu sou um idiota às vezes. Olha, eu tenho que ir, tá? Mas vejo você mais tarde, tá bom? Não vá embora. Não vou. Ah, não tem problema, você vai ver. Depois você vai gostar muito. Ai, cara, olha só. Eu tenho o seu... Isso é seu. O que é isso? Isso não é meu, cara. É sim. Não, sinto muito. Você pegou o cara errado. Podia dizer obrigado. Cara, por que que tá falando com o calouro? Vem, vamos sentar. Ei, Rock. Você chamou meu pai de Rock. Ei, Rock. Ei, Rock. Ei, Rock. Ei, Rock. Ei, Rock, saia do meu! Não! Acabou o tempo, Rock. Para! Para! Nunca mais toque em mim, seu idiota! Calma aí. Bruce! Nervosa por quê? Para! Gosta de machucar as pessoas? Não, você tá querendo morrer, seu palhaço? Sean! Gosta de machucar as pessoas, não é? Eu vou arrebentar sua cara, seu babaca. Eu acho que não. Que isso?
Você ficou maluco? O que você está fazendo? Me dá as chaves. Eu não posso dar as minhas chaves. Eu tenho que ir para casa. Me dá as chaves, caramba! Ai, tô sério. Não vamos. Calma aí. Meu Deus. É a pedido do meu pai. Papai! Faça isso, para! Que inferno! Você quer parar de me encher? Meu Deus. Eu já melhor parar sair. De me encher. Não! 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 Vai! Cala a boca! Dá pra parar de gritar e tira a gente daqui. Mãe, nós nos perdemos. É, querido. Nos perdemos. Não estamos perdidos. O cara só bateu no nosso carro. Peraí, Terry. Quer parar de me encher? Qual o problema, como mãe? É que vai ser? O seu pai só foi pegar umas informações pra gente arrumar o carro. Acabou o tempo, Rock. E aí, seu idiota? Minha nossa! Droga! Ai! Ai! Ai, meu Deus! Sean, sai do carro! Sai! Oi, houve um assalto na minha casa. Rua Ryder 2014. É, isso aí. Sean. Sean. Meu Deus. Sean. Oi, pai. Sean, o que está fazendo? Eu... Você está bêbado? Eu tô. Igual a você, pai. Lembra quando você ficava bêbado o tempo todo? Lembra daquela época, pai? Por que eu lembro? Eu lembro de uma vez com um cinto. E você me batia sem dó nenhuma! Mas a mamãe se intrometeu e você não gostou, lembra? E daí foi a vez da mamãe. Mas ela era bem maior que eu. Então você podia usar toda a sua força, não é, pai? Eu lembro de estar parado lá. Assistindo você bater nela. E eu... Eu fiquei parado. Não fiz nada. Porque eu tinha medo que você começasse a me bater de novo. Eu...
Eu fui um covarde. Mas não sou mais covarde. Uou! Oh, abaixa essa arma. Você fez isso por grana? John, tira essa arma da minha cara. Você fez isso por dinheiro. Eu já disse, tira essa arma da minha cara. Você sabe o que eu tô falando? Não me trate feito criança. Eu não sou idiota. Você entendeu? Eu não sou idiota. Estou falando de Larry Childs. O quê? É, seu velho amigo Larry. Quanto dinheiro conseguiu por ela? Quanto ela valia? Seu desgraçado. Você não sabe do que está falando. Agora abaixa essa arma. Eu sei do que eu estou falando. Eu sei sim. Você recebeu dinheiro do seguro de vida dela. O quê? Foi assim que saímos daquela porcaria de bairro. É. John, tira essa arma da minha cara. Tira agora. Se afasta. Tira a arma da pra minha cara. Pra trás, caramba. Mas que droga. Acha que eu matei a minha esposa? A sua mãe? É isso que você acha? Eu sei que matou. Eu sei que matou. Você não sabe de nada. Larry Childs. Tudo bem. É, eu conhecia Larry Childs. Você deve ter visto ele. Mas você não conheceu ele naquela noite, Sean. Eu ouvi ele te chamando de Rock. O seu apelido era Rock. Sean, você está errado. Ouviu? Você cometeu um engano e está cometendo outro agora. O que é mais provável? Que a sua mãe tenha morrido, minha esposa, por causa do seguro de vida ou por eu não ter ajudado ela quando precisava de mim? Que tipo de homem acha que eu sou? Tudo bem. Sinto muito. Sinto muito. Não, fica tranquilo. Fica tranquilo. Vai ficar tudo bem. Sinto muito, mas eu não acredito em você. Ele a matou. Contratou aquele animal para matá-la. Onde está o seu pai, Sean? Alguém entrou aqui. Encontrei ele no porão. Ele está morto. Você disse que queria me ajudar, Teresa. Meu nome é Sean Donovan. Quando eu tinha 9 anos, uma mulher foi morta em frente aos meus olhos. O nome dela era Mary Donovan. Ela era minha mãe. Minha vida mudou naquela noite. Mudou a forma como eu vejo o mundo. Digo isso, pois acho que aquela noite também mudou a sua vida. Eu sei que você sofre com isso todo dia, ouvindo os gritos das vítimas na cabeça, vendo o rosto da minha mãe nos seus sonhos, rezando para que um dia a dor pare. Por isso estou lhe escrevendo, para ajudar a aliviar a sua dor. Para que saiba que eu o perdoo pelo que fez. Só peço uma coisa, que você ajude a aliviar a minha dor. Me deixa saber se meu pai fez parte do crime. Deixa eu limpar a minha consciência e deixar minha mãe descansar em paz. Eu só quero a verdade.
a verdade e ficarei tranquilo o resto da minha vida. Providenciei para você uma forma segura de me responder. Inclui um envelope de retorno e dois selos. Coloque o selo preto no envelope se meu pai for culpado e o selo vermelho se ele não for. Childs! Imploro que me ajude nessa questão, pois será difícil eu perdoá-lo se não me ajudar. Tudo de bom, Sr. Childs. Sinceramente, Sean Donovan. Com vozes de Andréa Suete, Carol Crespo, Cláudio Albuquerque, Duda Ribeiro, Dudu Drugo.